Como é que é, pessoal? Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um episódio de Diários do Baixo, este espaço baixístico onde nós partilhamos grooves e ideias sobre o nosso instrumento das quatro cordas. Mas atenção, pessoas não baixistas também são bem-vindas aqui. Venham e fiquem a conhecer um pouco deste maravilhoso instrumento e de algumas ideias sobre o mesmo. O meu nome é Martim, eu sou o vosso anfitrião aqui. Se é a primeira vez que estão a ver um vídeo, fiquem à vontade, explorem o canal e subscrevam se gostarem. Não é? Isto é o que os youtubers dizem se é a primeira vez que estão a ver este vídeo. Bom, o que é que eu queria dizer hoje? Bem, antes de mais, sentiram esta introdução? Esta introdução foi do grande Luís Correia. Luís, muito obrigado por teres enviado este vídeo. Luís é um colega baixista do Porto e pá, um groovador sério, grande groove, grande som e grande baixo. Que baixo é que tu estás a usar? Fiquei curioso porque não percebi bem. O teu baixo diz Mark Bass na cabeça, mas há baixos da Mark Bass? Não. É um autocolante. Ou não? Que baixo é esse? Tem o formato do Jazz Bass, mas a cabeça não é de Jazz Bass da Fender. Olha, estou intrigado. Por favor, diz-nos nos comentários o que é que estás a usar de baixo. E o Luís, ver o Luís a tocar, deu-me vontade de falar aqui de um tópico. Na verdade, foi duas coisas que me deram vontade de falar deste tópico, que eu já vou dizer qual é. Aliás, se calhar já viram no título. Mas uma coisa foi o Luís e outra coisa foi um vídeo que eu vi de um baixista que eu sigo no Instagram, que eu adoro, que é o Mono Neon. Topam este baixista, o Mono Neon, um maluco que se veste assim em fluorescente, com óculos e fitas e tudo de neons e fluorescentes, tudo psicadélico. E é um baixista incrível, que ainda por cima toca com o baixo virado ao contrário. Tipo, ele é esquerdino, mas fez aquela cena que é só virar o baixo para o outro lado. Então tem as cordas agudas em cima e as graves em baixo. Ele parte grandes grooves, eu adoro ver o Mono Neon. E o Mono Neon fez um vídeo no outro dia, que é um daqueles vídeos que eu também curto bem a ver, que é onde há alguém a falar e o baixista ou o músico estão a tocar por cima do ritmo das palavras dessa pessoa, estão a musicar o discurso dessa pessoa. E o discurso desta pessoa, especificamente, era o Bootsy Collins. O vídeo é este que está aqui no ecrã, vocês, se não viram ainda, passem no Instagram do Mono Neon para ver. E o Bootsy Collins está a falar de uma coisa com a qual eu concordo e que penso muito, muito, muito. E, aliás, eu acho que até já mencionei isso aqui no programa, que é os músicos às vezes perderem-se na cena do virtuosismo do instrumento, não procurando desenvolver a sua identidade e querem tocar mais rápido que os outros e melhor que os outros, mas acabam por não se preocupar tanto no que é que estão a trazer para a mesa em termos únicos de criatividade, de novidade, não é? E o Luís... eu senti isso no Luís, que é, ele traz algo de novo, eu sinto que ele já desenvolveu um estilo próprio e ao vê-lo tocar, apesar de se calhar, quando olho para o tocar dele, consigo perceber, ok, se calhar ele foi beber aqui e aqui, mas também há ali um elemento de novidade e uma cena nova na sua técnica, na sua postura, que são próprias dele, e eu curti bué ver isso em ti, Luís, que senti que é uma novidade, que é uma cena fresca, que é um baixista com uma técnica sua, nova, e fiquei a pensar muito nisso, e eu acho que isso é que era a cena fixe de nós conseguirmos fazer aqui, e por isso é que eu vos peço, para se vocês quiserem partilhar vídeos, que façam grooves vossos, que inventem grooves vossos, porque eu acho que ao fazermos isso, estamos a descobrir a nossa própria identidade, estamos a perceber que tiques é que nós temos, onde é que vamos, que frases é que vamos buscar, e depois percebemos que se estamos a buscar muitas vezes a mesma frase, então se calhar esse é um elemento a trabalhar. E ao mesmo tempo, pode-se tornar uma frase característica nossa, não é? Vocês às vezes ouvem, pá, se ouvem músicos a tocar, conseguem identificar quando há uma frase que é própria deles, que é uma frase que só eles é que fazem. Não sei, acho isso muito interessante. Portanto, essa é a minha... Se vocês quiserem alinhar neste desafio, mandem-me vídeos vossos a tocar cenas vossas, estás a ver? Como o Luís fez aqui. E pronto. Este é o meu pensamento do dia para o Diários do Baixo de hoje. Sigam o Mono Neon, sigam o Luís, sigam o Bootsy Collins e pensem neste assunto. Eu vou-me despedir com um groove também da minha autoria, tentando chegar cada vez mais próximo da minha própria identidade. Espero que curtam e espero que tenham curtido este vídeo. Fiquem aí desse lado e não percam o próximo. Um abraço e adeus.
Thank you.